Bem-vindos a mais um Case Comigo. Eu sou o Nick, também conhecido no mercado de casamentos como Rogério Versace. E como vocês estão vendo aqui, ó, hoje a segunda parte da matéria da Expo Noivas 2015, que fica no Center Norte. É a maior feira da América Latina no setor de casamentos, porque tem grandes empresas, é enorme, é maior até que a do Rio de Janeiro. Então, é um grande sucesso a Expo Noivas. Você que ainda não curtiu a nossa fanpage, está aqui embaixo no GC, ó. Case Comigo, né? facebook.com/programa Case Comigo. Curta lá para você sempre acompanhar nossas aventuras aqui do Case Comigo. E você, expositor aí, você que é do mercado de casamento e quiser marcar aqui, vir conhecer, bater um papinho comigo no Case Comigo, entre em contato com a produção. É só curtir a fanpage, né, do programa Case Comigo, ou entrar em contato aqui na Vai TV, no nosso site da vaitv.com.br. Está aqui, ó, de novo a fanpage, facebook.com/programa Case Comigo. E agora há pouquinho vocês viram aí a querida Dulce Galindo, que estreou. Foi um arraso, Dulce Galindo. Ó, bem-vinda, viu, gatona? Prazer ter você aqui na casa, na Vai TV. Desejo a você muito sucesso, que você brilhe cada vez mais, tá bom? Um abraço grande a todos os apresentadores da casa que passaram. A Vai TV vai fazer um ano de vida já, é um ano de vida. Agora em novembro, faz um ano que a Vai TV existe e ela foi concretizada com grandes amigos, grandes parceiros, né? Dentre eles o Rafael William, a Lucha, o professor Fábio Sabino, a Flávia Varão, entre outros grandes que estão aqui comigo, né? O Leandro Reck, o Fábio Peloso, o Ricardo Reis, o professor Edi Jasto, o Bruno Henrique, a tia Soninha, todos que já estiveram aqui, todos os convidados ilustres que já estiveram aqui nos palcos da Vai TV, o Marquito, o Kid Bengala, entre outros aí, grandes heróis, né? Inclusive Maurício Meirelles, que é a âncora do CQC, esteve aqui nos estúdios da Vai TV. Bom, gente, os beijos e abraços eu vou dar daqui a pouquinho, tá? Agradecer mais uma vez aos compartilhamentos da minha música, do clipe Tente Outra Vez. Você que ainda não viu, fanpage é diretor. É simples aqui, ó. facebook.com/nickoficial. Ó, o nick é com N-I-C-K-Y, ok? E o oficial tem dois L's. Não tem como errar, tá? Mas se você já está vendo, vai ver esse vídeo depois, curta lá. O último post é o clipe Tente Outra Vez, que eu fiz com a minha querida Lúlia Virgínia. Ah, ela é afilhada do Beto Carreiro. Ela é netinha do Zacarias dos Trapalhões, né? Que coisa! E ela é filha do meu querido amigo, parceiro, que eu gosto muito, que é o Carlos Dias e da Elza. Então, ó, se vocês estiverem me vendo, ó, beijo no coração, que honra ter vocês no meu clipe. E o meu CD, que é o CD Abraço de Deus, não é verdade? O CD Abraço de Deus e o clipe do Tente Outra Vez foram produzidos por Alexandre Ares, que o nome dele atualmente é só Ares. E as músicas dele estão tocando muito aí pelo Brasil afora, um grande sucesso, e vocês que estão aqui na Vai TV vão ver A Dor Desse Amor, que é a música de trabalho atualmente, que é uma bachata, é muito linda. Mas chega de conversas, beijos e abraços, eu dou daqui a pouquinho aí no estúdio, tá? Então continue curtindo o post aí, tá? Na que eu dei no Facebook, e nós vamos falar agora sobre Expo Noivas 2015, as novidades, e alguns parceiros que eu encontrei no meio do caminho aí, bati aquele papo legal, tá bom? Um beijo, eu volto já já, obrigado. Olá, amigos do Case Comigo. E agora vamos falar de beleza. Passeando pela Expo Noivas, encontro aqui Marianne. Tudo bem, querida? Tudo bom, boa tarde. É um prazer tê-los aqui no stand na Expo Noivas. Mais uma edição. O prazer é nosso. E você é também especializado em deixar as mulheres, homens, todos lindos. Qual é a novidade para o Expo Noivas 2015? A novidade é a gente trazer tendências de moda e beleza do exterior. É trazer maquiagem importada, é trazer novas tendências, novas técnicas, tons mais vibrantes, batom mais cintilante. Então é arrasar na maquiagem. Nós fazemos também, que é uma tendência agora aqui no Brasil, que não tinha o dia do noivo. Então agora os noivos estão se interessando muito também por se arrumar, fazer uma maquiagem, arrumar um cabelo, ficar no salão durante o dia, numa suíte, dar uma relaxada, que nós trouxemos também para o Brasil, está super em alta agora. E também temos
com os nossos blogs, né, na internet. Está arrasando, bombando. Bombando. Estamos com quase 800 mil seguidores, né, dou dicas de beleza, posts. Então lá eu falo de tudo, desde moda, roupa, restaurantes, viagens. Está super bacana. Muito bem. Então você que quer conhecer a Mary Ann, aonde a Mary Ann está localizada? No centro de São Paulo, é um casarão tombado na Alameda Nortman, número 567. E o telefone é o 3331-1929. Queria que você desse o endereço dos blogs para os nossos telespectadores conhecerem, né, pesquisarem, por favor. Sim. O meu é Mary Ann, MARYANN, _ makeup. E o dos salões é Mary Ann Hair Beauty. E o site? O site é www.maryannhairbeauty.com.br. Maravilha, querida. Uma ótima feira para você. Espero encontrá-la de novo na TV, né? Ela que já participou da Vai Te Ver no programa da nossa querida Iácara Piotto. Um beijo, Iácara. Beijo para ti, meu amor. Nossa Barbie agora. A nossa Barbie. E não deixe de conhecer a Mary Ann, ok? Os blogs e no salão, na linda maison que ela tem. E deixar cuidar de você. Transformar você, querida noiva, naquela princesa, fazer o noivo quase desmaiar, não é verdade? Sim, com certeza. Espero você lá. Um beijo, até já já. Beijo, tchau, tchau. Olá, amigos da Vai Te Vir do Case Comigo. Passeando pela Expo Noiva 2015, que eu encontro uma das estrelas do Case Comigo. Ezio Bonini, tudo bem, Bonini? Tudo bem, boa tarde, querido. Prazer ter você aqui mais uma vez, você que já é um astro do Case Comigo. Ah, prazer meu, tudo meu. Quando eu vejo vocês, já está alegria, tá bom? Que bom. Bonini, gente, para quem está vendo agora, é um dos maiores tenores que tem no Brasil, porque ele veio diretamente da Itália. Com o berço, já cantou com grandes artistas, Pavarotti, quem mais? Me ajuda a lembrar. Carreiras. José Carreiras. Plácido Domingo. Plácido Domingo também. Todos os melhores artistas. Enzo Dara, Leonucci. E outros. Bonini, para o pessoal... olha, gente, não é brincadeira. Você tem um tenor do naipe do Bonini para fazer o seu cerimonial é sensacional. É uma vibração tremenda. Vamos dar uma palhinha a capela para o pessoal ver? Aqui o microfone longe. Vamos lá. Não? A capela aqui, Bonini, cantando. Oh, dolci bacio, languide carezze, l'ora è fuggita, e muoio disperato, e muoio disperato, e non l'amato mai tanto la vita. Tanto la vita! Uau, treme tudo. Pode aplaudir, gente, pode aplaudir. É uma festa, gente, olha. E você pode ter esse grande cantor na sua cerimônia. Olha lá, o pessoal vai chegando, já batendo palma. É demais. Como que faz para contratar o Bonini para ter o Bonini no seu cerimonial ou no seu evento italiano? Explica para a gente. É só entrar no site www.coralbonini.com.br. www.coralbonini.com.br. Então, festa italiana, o seu coral é com Bonini. Bem, muito obrigado, Ruggero, pela tua visita. Sempre um meu amigo, grande meu amigo. Muito obrigado. É só amigos do Case Comigo. Não Isso. Deixe de passear, visitar. E no Facebook é só procurar Ezio Bonini, que vocês vão ver as aventuras desse grande cantor italiano passeando aqui pelo Brasil. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. E com um dos precursores, né, da arte de inventar coisas em casamentos, que é o meu amigo da Fotos Tudo Equipe, Reinaldo. Tudo bom? Como vocês estão? É um prazer estar com vocês aqui. É um grande amigo, um grande artista, podendo apresentar um pouquinho para vocês esse mercado de casamento, tem muitas novidades. É algo que eu já acompanho de uma empresa, na verdade, que eu acompanho há 20 anos, a empresa há 45 anos, começou com meu pai e com meu avô.
E tentamos trazer o que há de mais novo em todo o mercado corporativo, trazer para o social, publicitário, trazer para o social. E essa é a grande marca da Foto Studio Equipe. A Foto Studio Equipe sempre está inovando, né? Todo ano eles vêm com uma novidade. E esse ano qual é a novidade, Reinaldo? Hoje a noiva pode estar jogando o buquê. Em vez de ser daquela forma natural, ela pode inovar, ser feito pelo drone. É muito interessante. Muito legal. O Reinaldo também foi um dos pioneiros a transmitir os casamentos pela internet, não é verdade? Foi isso mesmo. Na verdade, transmitir o casamento, nós fizemos parte até de vários programas de TV, como Profissão Repórter, Mais Você, porque era uma época que as pessoas não imaginavam a força da internet. Hoje a gente consegue transmitir o casamento hoje pelo celular. Você pode ver o seu casamento por 360 graus também, com óculos e um aplicativo que também tem para o seu celular. Então hoje o celular é algo muito fantástico, né? E a gente sempre acompanhando essa modernidade. Maravilha. E ver você aqui sempre na Expo Noivas faz com que a tradição se mantenha e as novidades sempre venham, né? Com Foto Studio Equipe e o Reinaldo. Obrigado, viu, querido? Para achar a Studio Equipe, como que faz, por favor? www.fotostudioequipe.com.br. Estamos à disposição. E a parte física, o escritório, fica em? Nós temos a unidade aqui em São Paulo, fica no Brooklyn, na rua André Apolinete 406. E temos a unidade também no Rio de Janeiro, na Avenida Fernando Matos, 280, cobertura. É isso aí. Foto Studio Equipe, casamento de grandes estrelas, vai fazer o seu também. Ok, meus queridos amigos do Case Comigo, continuando o nosso passeio pela Expo Noivas, estou aqui no mais um stand com uma novidade. É um portal, o portal chama-se temnafesta.com e tem, olha que bonito o símbolo, é um T assim com força, né? E eu vou falar um pouquinho com um dos idealizadores do projeto, que é o Carlos. Tudo bem, Carlos? Tudo bem, tudo bom? Seja bem-vindo ao meu programa, chama-se Case Comigo, é para os noivos e para quem gosta do mundo de casamento. Explica como funciona o seu portal. Bom, o nosso portal ele é capaz de divulgar todas as pequenas, médias e grandes empresas em um único lugar. Então, todas as empresas que têm alguma relação com casamento, seja o baixo nível do serviço até o altíssimo nível do serviço, a gente consegue divulgar no nosso site. Então a gente faz o cadastro da pessoa e o cliente final vai ganhar muito com isso, porque em vez de ele ter que clicar em vários sites, procurar pela internet inteira e às vezes até indicação, né, ele vai num único site conseguir achar tudo que ele precisa, todos os serviços que ele precisa, todos. Interessante, né? Desde quando existe esse portal? Nós estamos no ar, a gente tem muita experiência, assim, a gente está há 15 dias. 15 dias, mas os caras são bons, a ideia é fantástica, porque eles querem fazer um produto para facilitar a vida de vocês, queridos noivinhos, né? Então procura no Google, tem na festa. Tem na festa.com. Mas se procurar tem na festa, já aparece. Já aparece. Aliás, essa é a nossa melhor marca, né? A gente quer trazer o pequeno empresário para aparecer no Google, né? Hoje, se você digitar um pequeno empresário lá, talvez você não ache todos, né? A gente quer trazer esse pessoal para cá. E o cliente final vai ganhar, porque a gente vai estimular a concorrência, o cliente final vai ter mais produto para escolher. Enfim, tem que visitar para conhecer. Tem muita dica, muita notícia. O Expo Noivas foi publicado lá, teve mais de 112 mil views. Então, assim, a gente tá apostando muito que a gente é capaz de divulgar essas empresas que estão precisando. Muito legal. Pode contar como parceiro o programa Case Comigo. Já está feita a parceria já, aqui no ar. Ó. Beleza, gente? Então visitem o site temnafesta.com e aproveitem, ganhem seu tempo, né? Conheçam o melhor do mundo de casamento nesse portal maravilhoso temnafesta.com e a animação é garantida. Olha lá, ó. E você, empresário que quer ser parceiro do Tem na Festa, entre em contato com contato@temnafesta.com. Isso aí, ó. Contato de novo. contato@temnafesta.com. Pega uma caneta. contato@temnafesta.com. Isso aí. Parabéns, querido. Boa Parabéns feira. Vocês. Obrigado. Trabalho de vocês. Até já. Valeu, gente. Obrigado. Olá, amigos da Vai TV.
passeando aqui pela Expo Noivas, a gente vê grandes amigos, grandes talentos, e um deles é o grande celebrante Luciano Toledo. Grande porque ele é maior do que eu e ele também tem muito talento. Tudo bem, Luciano? Ah, tudo jóia, graças a Deus, tudo bem. Estamos aí para mais uma Expo Noivas. É, são 4 dias aí de muito serviço, muito produto, coisa boa para o seu casamento, para a sua festa, enfim. Prazer tê-lo aqui conosco. Bom, o público do Case Comigo, que é o meu programa, é um público especificamente para casamento. Então explica um pouquinho para o pessoal como funciona a Top Celebrante e como que o pessoal acha eles, acha vocês, ok? Por favor. Ótimo, vamos lá. A Top Celebrantes nasceu aí há alguns anos. É uma empresa de celebrantes de casamento. Então, por exemplo, você que assiste aí o Case Comigo e vai casar num salão, na praia, no buffet, enfim, não vai casar em uma igreja, você precisa que alguém vá lá e celebre o casamento. Substitua ali o ministro religioso, seja o padre, o pastor, enfim. E aí entra o trabalho da Top Celebrantes. Somos celebrantes, que celebramos o casamento no lugar, no local do evento, já com efeito civil, enfim. E sempre cerimônias personalizadas, cerimônias exclusivas, ou seja, a cerimônia que tem a cara do casal, o estilo do casal. Para isso você vai se encontrar com o celebrante, que celebrará o teu casamento. A gente faz ali uma reunião de briefing, enfim. E a gente vai entender um pouquinho mais gosto, estilo, para ver se você quer uma cerimônia mais descontraída, mais emocionante, mais romântica, afetiva. Enfim, depende do teu estilo mesmo. E aonde que localiza a Top Celebrante? Nós atualmente estamos com 2 escritórios, um na Saúde e um dentro do Empório das Noivas, lá em São Caetano do Sul. Mas o mais fácil é você acessar a internet www.topcelebrantes.com.br. Topcelebrantes.com.br. Obrigado, Luciano. Muito sucesso para você e boa feira. Valeu. Prazer foi meu. Até já, Case Comigo. Estou de volta. Gostaram? Que linda matéria, né? Que gostoso vocês conhecerem o melhor do mundo do casamento. Aí eu tive o prazer de, passeando pela Expo Noivas, rever amigos queridos. Eu que já faço parte desse mundo de casamento há muitos e muitos anos e faz parte da minha história. Se não fosse pelos casamentos, não teria existido o cantor Nick, não teria existido o cover do Asa, onde eu me aventurei a brincar de asa de águia e deu muito certo, viajei pelo Brasil todo. Não teria minha carreira, né? Não teria lançado minhas músicas, não teria conhecido o Brasil, não teria a chance de estar aqui na Vai TV com vocês, mostrando esse trabalho lindo que é o mundo do casamento e também o meu lado artístico como apresentador e como pessoa, né? Então, a gente tem mais essa segunda parte da matéria, tá? Depois da segunda parte da matéria, eu vou ter um intervalinho, os nossos comerciais, né? Que não é fácil, né? Se você quiser depois tomar uma aguinha, fazer um pipizinho, eu volto depois, tá? Para dar os beijos e abraços a todos vocês. E continue curtindo o último post que eu postei no meu perfil do Facebook, que os beijos e abraços eu vou dar depois da matéria, tá bom? Obrigado. E todos os amigos que gostaram do quadro Namoro na Internet, eu não desisti não, tá? Eu volto com Namoro na Internet. Lá pro finalzinho de novembro eu vou retomar, tá? Já tem gente me pedindo, tem gente já mandando as suas fotinhos, o seu material. E a gente quer fazer ao vivo aqui, tá? Quero até fazer o bailão do Nick aqui no Case Comigo. Então, espero você. Então, aqui, ó, a nossa fanpage, para você, parceiro, que quer ser entrevistado aqui por mim, que quer ser anunciante aqui do programa Case Comigo, é só entrar em contato com a fanpage e mandar a sua mensagem inbox, ok? Vamos, então, à segunda parte da último dia. Ah, que peninha. É a segunda parte já hoje, o segundo programa sobre o Expo Noivas e festas, né? E hoje, agora é a última parte. Depois a gente volta na próxima, que é em janeiro do ano que vem. Então, as novidades da Expo Noivas 2015 aqui no programa Case Comigo. Vamos lá. Olá, amigos do Case Comigo, passeando pela Expo Noivas. Eu encontro uma querida, uma grande amiga, mais que especial, que é a Elisa Bácaro. Ela é responsável por um produto de grande sucesso há muitos anos, que é a agenda Dia a Dia dos Noivos.
Na agenda Dia a Dia dos Noivos, além de ter dicas fabulosas para casamento, você vai encontrar os melhores profissionais do mercado na área. Olha que legal. E a agenda também agora tem uma novidade, é um aplicativo. Olá, Elisa, olá, tudo bem? Tudo bem, tudo bem, e você? Me explica um pouquinho para o pessoal como que funciona a agenda, como que faz para elas entrarem em contato, pegarem a agenda, e sobre o aplicativo. Conta para a gente. É novidade agora, que está saindo agora esse mês, né? A agenda já existe 18 anos, a gente distribui aqui na Expo Noivas, é gratuita, se você passar aqui no nosso estande, você já recebe a agenda grátis. Você pode entrar no site e solicitar o link Agenda Grátis. A gente... Fala o site para a gente. É www.agendadiadiadosnoivos.com.br e pode ser por telefone também, você pode solicitar por telefone. Fala o número, por favor. É 11-5184-0745. E é gratuita, viu, gente? A agenda é extremamente gratuita, até o poste você não paga, não é isso? Não. Ela é boazinha, viu, gente? Você nem o poste para receber a agenda você tem que pagar. Pelo correio, a gente manda pelo correio, é só solicitar que a gente manda. E tem os locais também de distribuição, né? Os workshops, as lojas de lista de presente, né? Preço Center, Camicado. A gente tem esses parceiros também. E agora a gente está lançando o aplicativo que vai ser mais um diferencial da noiva poder solicitar a agenda pelo aplicativo. Dela poder solicitar cotação online, né? Então, entra a geração palma da mão. Né? E vai ter sorteio também no aplicativo? Vai ter sorteio. Tem mais de 30 prêmios, ó. Inclusive, tem a Versace aqui também. Olha que legal, né? Gente. 30 prêmios para quem entra no aplicativo. Entra no aplicativo e se cadastrar, né? Entra no aplicativo, vai ser lançado agora dia 30 de outubro. A gente está esperando a liberação das lojas da Apple Store, da Google Store, né, que são as lojas onde ela pode adquirir gratuitamente o aplicativo também. E ela vai entrar lá e vai solicitar e vai ser liberado. E aí ela vai ficar sabendo as regras e todos os detalhes da data do sorteio, os prêmios, como funciona o sorteio. Né? Mas tem que se cadastrar no aplicativo. Tem que cadastrar e tem que pôr o aplicativo também, é isso para funcionar? Tem que pôr o aplicativo para funcionar. Entra nas lojas, né, que são as lojas onde você solicita normalmente os aplicativos, e só vai estar liberado agora dia 30. E aí já entra com o aplicativo na palma da mão, como se diz, né? Que hoje em dia, nossa! É a geração palma da mão. Né? Que coisa mais linda, então, além da agenda, que é o material impresso, super qualidade, com grandes profissionais, você vai ter as dicas agora na palma da sua mão com o aplicativo. Olha que bacana. Parabéns, Elisa. Obrigada. Mais uma conquista nossa, né? Um arraso, adorei. 18 anos, obrigada. Obrigada por você ter vindo aqui nos visitar. O prazer é meu. Eu faço aqui o convite ao vivo para a Elisa estar lá nos estúdios da Vai TV e falar um pouquinho da história, né, de luta, a história de sucesso, que é todos esses anos com a agenda. Quantos parceiros já que passaram pela agenda? Ah, muitos, né? Muitos. Cada edição a gente tem mais de 100 anunciantes, né? Parceiros, buffet, decoração, música, assessoria, vestido de noiva, traje de noivo, né? Então a gente tem muitos parceiros mesmo. Então você encontra... Quantas agendas geralmente são distribuídas por cada edição? Então, são 3 edições por ano, janeiro, maio e outubro. Cada edição nós fazemos 30 mil agendas... Né? Que a gente distribui. Já perdi a conta, já quantas foram distribuídas, porque já são 18 anos. Três vezes por ano? Três vezes por ano. São 90 mil por ano, né? Então, vezes 18, é muita agenda, né? É muita noiva, né? Graças a Deus, a gente ajuda elas a realizarem o sonho, né? E a gente espera agora continuar por mais, pelo menos, mais uns 20 anos, né? Eu vou estar velhinha. Por favor, né, gente? Acho que daí vou estar velhinho, mas a minha geração, meus descendentes vão continuar, né? Ah, vão, porque as suas filhas são uma graça, né? Gente, então é o seguinte, mais uma vez falando, ó. Adquira a agenda no site www.agendadiadiadosnoivos.com.br ou pelo telefone, repete, Elisa. 11-5184-0745. Ou em todas as Expo Noivas. Você que vai passear pela Expo Noivas, é só passar e pegar sua agenda gratuita. E não deixem de ir depois, né? A partir do dia 30, né? 30 de outubro. 30 de outubro vai estar liberado
nas lojas de aplicativo para vocês baixarem já. E você também vai colocar o link do download no Facebook também, com né? certeza, com certeza. Vai estar no Facebook, vai estar no Instagram também, né? A gente vai fazer um auê. Estamos começando a fazer aqui na feira falando, né? Mas com certeza vamos... Todo mundo vai ficar sabendo. Aí vamos lá no seu programa falar. Maravilha. Também, né? Assim que tiver o aplicativo, eu gostaria que você fosse lá para a gente mostrar como funciona. Pode ser? Pode ser, com certeza. Vamos sim, com prazer. Tá bom? Então tá bom, gente. Um grande abraço. Curta um pouquinho mais da matéria e não deixe de visitar agendadiadiadosnoivos.com.br, tá bom? E baixar seu aplicativo lá que vale a pena. Até mais. Olá, amigos do Case Comigo. Aqui na Expo Noivas, grandes profissionais, grandes empresas, pessoas que realmente conhecem de como realizar um grande evento. E eu estou aqui com a Fernanda, assessora da Celebrar. Tudo bem, Fernanda? Olá, Rogério. Tudo bem? Boa noite. Prazer ter você aqui no meu programa. Obrigada. Que maravilha. Obrigada. Prazer o meu ter vocês aqui. Uma visita tão ilustre. Eu faço de novo o convite aqui para receber você nos estúdios da Vai TV, tá bom? Ok, obrigada. Fernanda, explica um pouquinho para os nossos queridos noivinhos como funciona o teu serviço, como que é a sua assessoria, quais são os seus diferenciais, por favor. Então, Rogério, nós da Celebrare, né, a gente trabalha com três tipos de assessoria para os nossos noivos, que é a do dia, é uma assessoria especializada somente para o dia mesmo do evento, né, para coordenar, gerenciar todo o evento. Trabalhamos com a parcial, que é uma assessoria um pouco assim diferenciada, que junta a do dia com mais alguns outros serviços diferenciados também. E a completa, que é uma assessoria que gera... que ela acontece assim entre um ano e meio antes do casamento, para a gente organizar todo o evento. Tudo, né? Ajuda a noiva do início ao fim a organizar todo o casamento. Para aquelas que são estressadas e não conseguem pensar no que fazer. O pessoal que não tem tempo para buscar fornecedores, né, pedir orçamento, a gente acompanha nas assinaturas do contrato, na vistoria dos contratos para ver se está tudo certinho as cláusulas, né, para não ter futuros problemas. Como eu falo, uma assessoria é sempre um trabalho de carinho, de amor, de cuidar, assim, da pessoa, né? Então, quando a noiva contrata uma assessoria, a assessoria, ela é o porta-voz da noiva. Então, ela que vai ver os detalhes que a noiva não enxerga. Por quê? Porque ela tem conhecimento, tanto na parte dos profissionais, como também no tempo que o evento vai ocorrendo. Então, a gente, quando... Eu, como profissional já de casamento há muito tempo, quando eu trabalho com uma boa assessora, a gente fica tranquilo, porque sabe que vai ser um sucesso o evento. Não é verdade, Fernanda? Com certeza. Na verdade, é esse diferencial que a gente explica para as nossas noivas, né? Que não importa, às vezes, o valor, claro que leva muito em consideração, mas o importante é você ter a empatia pela sua assessora, né? Ter aquele carisma com ela ali, porque é um dia super importante, especial, que se de repente, por causa do preço, você contratou a assessora e não for uma pessoa agradável, ela está ali do seu lado, te incomodando às vezes num dia tão importante. Então, assim, é isso que a gente prioriza, aviso as minhas noivas, tudo. E também o diferencial é que a gente dá um atendimento específico mesmo. Eu atendo a noiva, acompanho durante toda a organização do evento e no dia do evento é a Fernanda que está lá assessorando. E é verdade, gente. Já tive o prazer e a honra de estar participando de eventos com a Fernanda. E é sensacional. Fernanda, como que o pessoal acha você na internet, fisicamente? Onde você está localizada? Então, nosso escritório está localizado em Moema, né? Esquina com a Santa Baro, bem fácil acesso para todo mundo. Tem o nosso site também, www.celebrareventos.com, página no Face. Rede social total. E a gente está todo o tempo aqui. Pode falar a página do Face? Também é celebrareventos.com, né? E a gente está sempre atualizando ali, que nem a feira quiser estar acompanhando. A gente está colocando as novidades da feira também e vem para cá para conhecer a gente e conhecer a feira. É isso aí. E olha, gente, uma coisa que eu gostaria de falar. Vale cada centavo que você investe numa assessoria, porque até em descontos você consegue, de repente, tirar o custo que a assessoria vai estar cobrando. Porque ela luta para você ter um melhor valor nas escolhas profissionais, na indicação. Então, vale a pena você ter uma assessoria, porque se você não tiver assessoria, você vai pagar o preço cheio de todos os profissionais. Com a assessoria,
você ainda consegue um descontinho, que sai o preço da assessoria até, às vezes, em, né? Com certeza. É o que eu falo, a gente, às vezes, é um pouco o lado chato da coisa, né? Porque a noiva, ela se deslumbra e vê a coisa e já quer contratar. A gente, às vezes, traz um pouquinho para a realidade, mostra o outro lado, né, da situação. Negocia com os fornecedores também, né? Nas contratações fazemos pesquisa. Então, assim, a gente sempre está do lado dos noivos. A prioridade é o nosso casal, sempre. Então, gente, vale a pena o investimento na assessoria. E aqui é mestra, eu indico, tá bom? Obrigada. Então, case comigo, pode contratar a Celebrare Assessoria. Obrigadão. Valeu. Olá, amigos do Case Comigo. Como vocês sabem, eu sou um amante da música. E música nunca pode faltar no meu programa Case Comigo. Eu estou aqui com o Beto. Ele é o idealizador, fundador, dono, sei lá o que, que ele é, da banda Footloose. Beto, tudo bem, querido? Conta um pouquinho pra gente qual que é a história da banda, qual que é o foco, ok? Explica pra gente, pros meus queridos internautas e telespectadores. Obrigado pela entrevista, pelas palavras. A banda Footloose começou com uma proposta de trabalhar em bares, em casas noturnas. E aí, posteriormente, avançamos o trabalho com festas, eventos corporativos, casamentos, formaturas também, né, que fazemos. E com relativo sucesso, e a coisa tem dado certo, e a gente devagarzinho está atendendo o pessoal aí, fazendo a alegria das pessoas, né, desse momento especial, que é o casamento, né? Então, estamos aqui na Feira de Noivas. E o nosso objetivo é tornar a festa um momento inesquecível, uma coisa especial para os noivos, para quem nos contrata, né? Ficamos amigos dos nossos clientes, então acho que isso é bacana, é um sinal de sucesso. E é isso, acho que o time é muito bacana, o carisma do pessoal, eu acho que é sempre importante fazer um trabalho diferenciado, fazer uma coisa que as pessoas gostem, sintam prazer em nos ouvir ali por aqueles momentos, né, na festa, que sem dúvida é um marco, né, para os noivos. Enfim, acho que é isso. Beto, aonde que o pessoal acha você? Internet, local físico? Conta pra gente. Nós temos escritório em São Paulo e no ABC. E na internet temos o nosso site, www.bandafootloose.com.br. Usamos muito as redes sociais como divulgação, então temos o nosso Facebook, facebook.com/bandafootloose. E sempre procuramos estar nas divulgações, feiras, estamos fazendo feiras, estamos em alguns buffets com parceria, né? Então estamos lá fazendo vitrines, né, para mostrar o nosso trabalho. Enfim, essas são as formas que a gente está. Faço aqui já o convite para a banda Footloose estar lá no palco do meu programa, do Case Comigo, tocando ao vivo. Topa? Opa, com certeza. Vai ser um prazer. Vamos com certeza. A gente reúne e vai ser um prazer estar lá no seu programa. Beto, obrigado. Uma ótima feira para você, bons negócios. Eu sou um apoiador da música ao vivo. A música ao vivo tem o sentimento, o coração de cada músico, a vibração, a energia, a história de todo o conhecimento adquirido por trás. Então, você, noivinha, noivinho que está vendo o meu programa, você sabe que eu sou um apreciador da música ao vivo, né? Banda Footloose. Vem com a gente. Vamos fazer o seu casamento inesquecível. Obrigado. Bem-vindos à Vai TV. A Vai TV é uma web TV que vai da onde você está para o mundo todo. Aqui nós trabalhamos com chroma key, com cenários computadorizados, onde a sua criatividade é o limite. Imagine só usando o chroma key uma mulher dançando. Ou ainda um carro em alta velocidade.
imagine, nós sermos atacados por alienígenas. É, aqui a criatividade é o seu limite. Aqui você pode ser apresentador de TV, você pode fazer o seu videoclipe, você que é músico, você que é dançarino, você pode fazer seu vídeo. E você quer fazer a sua propaganda, nós cuidamos de tudo, locução, trilha musical, e você pode divulgar no Facebook, e também compartilhar no Facebook, divulgar, e também no WhatsApp, a grande novidade do mercado. Então venha para cá, seja um parceiro da Vai TV, e nós vamos cuidar de você com muito carinho, ok? Vem para cá, vaitv.com.br. Um recado para você que vai fazer o seu evento. Contate a Versátil Produções e leve o melhor da música para a festa. Atrações surpresas, entretenimentos, shows e ainda a banda Versátil, a grande banda que já realizou mais de 2.000 casamentos. Aproveite e visitem o site da Versátil Produções. www.versate.com.br, parceira do Case Comigo. Seja bem-vindo a LL Premium. Massas para pastel. Todo maquinário próprio, extremamente novo e funcionários trabalhando com o carinho que você merece para o seu cliente. Nossos diferenciais: qualidade, ótimo preço e entrega sem custo. Convidamos você a conhecer a nossa fábrica e ser um parceiro da LL Premium. Agende sua visita, venha conhecer a LL Premium, massas para pastel. Um recado para você que vai fazer o seu evento. Contate a Versátil Produções e leve o melhor da música para a festa. Atrações surpresas, entretenimentos, shows e ainda a banda Versátil, a grande banda que já realizou mais de 2.000 casamentos. Aproveite e visitem o site da Versátil Produções. www.versate.com.br, parceira do Case Comigo. É isso aí, gente. Estamos chegando ao finalzinho do meu programa. Que peninha, né? Espero que vocês tenham gostado da matéria. Tudo bem, o áudio aí, diretor? Tá bom? Beleza? Quero agradecer principalmente a história do Case Comigo, a história da Vai TV, ao meu grande parceiro, o Silvio de Freitas. Você, Silvio, se você estiver vendo o vídeo agora, obrigado de coração. Nada disso seria possível se não fosse você, né? Um parceiro, um incentivador, uma pessoa assim com uma inteligência fora do normal, né? Que acreditou no sonho e está comigo, né? Ele também é cantor do Silvio Canta Tim Maia, que é um estouro. Vocês estão vendo pelo Facebook que o vídeo tá bombando. Um beijo grande, viu, Silvio? Parabéns aí, né? E continue lutando pelo seu sonho. E só tenho a lhe agradecer por toda essa parceria, esse carinho, a sua amizade e por estar até me ajudando aí na parte social aí do meu site, das minhas redes. Obrigado. Você realmente é um cara especial. Você que ainda não curtiu minha fanpage, é fácil aqui, ó. Case Comigo, né? O programa. E a minha página oficial é Nick Oficial com dois L's. Assim, Nick Oficial com dois L's, facebook.com.
Tudo é Nick Oficial com dois L's. O YouTube, o Facebook, o Instagram, o agora o Twitter. Tudo Nick Oficial com dois L's. E o site, provavelmente até semana que vem, o site está no ar. É um site que ficou lindo, maravilhoso. Assim que ele estiver pronto, eu já vou poder divulgar o site para vocês conhecerem tudo que acontece, né? Inclusive depois, futuramente, comprar até as canções, né, digitais pelo meu site. Chegou a hora dos beijos e abraços antes de eu ir embora, tá? Como o pessoal está acostumado a me ver divulgando muito, foi uma semana muito corrida, gente. Foi uma semana... Ai, ai... Vou até fazer... muitas emoções. Vou falar pessoa, né? Um querido maravilhoso que faz parte da nossa família não está bem. Hoje ele está no hospitalzinho. E a nossa família aqui está com o coraçãozinho na mão. Então a gente está lutando aqui, está rezando, está mandando energia para ele. Pois ele é um querido, que é o cachorrinho nosso. Ele chama-se Guaraná, aqui da nossa família. Então a gente está com o coração pequeno, apertado. Porque ele faz parte da nossa história. Nós amamos ele de paixão, ele está... hospitalizado hoje, está internado, e a gente não sabe nem se ele vai voltar para casa. Então, por isso que eu ando meio tristinho, aí vocês que estão me vendo aí. E além das outras coisas, né, a vida é cheia dos contratempos, cheia dos problemas, cheia das dificuldades. Não é fácil ter uma, né, você ter uma produtora, você ter sua carreira num mercado tão difícil e competitivo. Então, obrigado a cada um de vocês que curtiu meu clipe, que divulgou o clipe. É energia pura, é cura, é tudo o que eu acredito, tudo o que eu desejo para você, tá? Paz, esperança, felicidade, força, que você acredite no seu sonho, que o seu amanhã pode ser melhor. E os meus beijos vão para Simone Lopes, obrigado Simone Lopes, um beijo grande do coração, obrigado. Leila Rodrigues, beijão Leilinha, obrigado. Rose Góes, lá do Rio de Janeiro. Se estiver me vendo aí agora, um beijo para você, Rose Góes. Obrigado. Sandra Ximenes. Beijão, Sandra. Valeu. Beijo, querida. Paula Brasil também, que é lá do Rio de Janeiro. Eliana Neves Braves. Eu sempre me encontrava com você, né, Eliana? Um beijo. Nos eventos, né, nos programas de TV. Ela adora esse mundo sertanejo. E obrigado por compartilhar o meu vídeo. Viu? Obrigado. A Lida Aguilera Galto. Beijão, Lida. Ana Helvas. Um beijo, Ana Helvas, obrigado. Júnior Silva, grande cantor Júnior Silva, que eu me encontrei no evento Beneficente. Ele canta demais, ele é um ser humano ímpar, maravilhoso e espetacular. Abraço, grande sucesso na sua carreira, na sua caminhada, Júnior. Rosângela Villatoro, que é aqui pertinho da Vai TV, né? Um beijão para você, gatona. Obrigado por estar sempre comigo e estar curtindo minhas aventuras. Aline Corral, obrigado, Aline. Adriana Santos. Um beijo, Adriana Santos. Gildete Pimentel, um beijão, Gildete. A Marisa também, querida cantora aí, que em breve vai estar cantando comigo. Um beijo. Se eu esqueci de alguém aí, desculpa. Um beijo no coração, que a semana de vocês seja abençoada. Espero que vocês tenham gostado do programa da Dulce Galindo. Atrasou um pouquinho meu programa hoje por causa do programa dela, né? Que era estreia. Atrasou um pouquinho, os convidados atrasaram. A gente liberou um pouquinho do horário nosso aqui. E chegamos ao final de mais um Case Comigo. Fiz um pouquinho mais curtinho para poder dar essa oportunidade para a Dulce, né, brilhar e caminhar aqui estreando na Vai TV. A todos vocês, que Deus abençoe. Uma semana iluminada, cheia de graças. E que o Papai do Céu proteja todos vocês e todos os animaizinhos. Que só quando a gente está no momento igual a gente vive, a gente dá mais valor do que eles merecem, né? Então, fiquem com Deus. Até a semana que vem. Obrigado, Maurão, diretor. Até mais. Bye, bye. Tchau, tchau, gente.